Quando a gente joga Minecraft, Fortnite, FIFA, League of Legends ou um jogo que a gente gosta bastante, parece que o nosso cérebro tira tudo que tem na nossa lista de prioridades, não é mesmo? Mas você sabia que nem sempre os jogos foram tão envolventes a ponto de tirar da nossa lista de prioridades todas as outras coisas que a gente tem que fazer? Eu sou o Bruno e hoje eu quero conversar um pouco com você sobre essa indústria gigantesca do mundo dos jogos eletrônicos. Vamos lá? Antes... Vamos lá? Antes de começar, eu preciso deixar uma coisa bem clara para vocês. É praticamente impossível explicar sobre a história de cada um dos jogos eletrônicos que foram lançados desde o primeiro jogo lá atrás. Então, eu vou ir marcando todas as épocas, todas as décadas que eu for explicando, trazendo os jogos aqui, mas eu não vou conseguir falar de todos os jogos. Combinado? Então, vamos para a década de 1950. Lá atrás, nos anos ali que compreendem de 50 e até 59, nós tivemos dois grandes lançamentos que marcaram época. É claro que é muito difícil eu falar pra você, marcou época ou não marcou época, porque a galera mal sabia o que eram os jogos naquela época, jogos do tipo eletrônico, tá? Mas em 1952, nós tivemos o Bolinha X Bolinha. Que o Bolinha X Bolinha, ele era aquele jogo da velha que a gente conhece hoje, que muitas vezes a gente faz com papel, com os nossos amigos. E mais pra frente, em 1958, nós tivemos o Tennis for Two, que foi um jogo lançado, não lançado pra todo mundo, cada pessoa ter um em sua casa, mas foi um game que ele foi mostrado em uma exposição no Brookhaven, que era uma exposição para mostrar o poderio militar americano. Então, para que eles mostrassem tudo que eles conseguiam fazer, eles fizeram esse game para entreter as pessoas que estavam visitando aquele espaço ali. Então agora, vamos para a década de 1960. Aqui em 1960, eu vou trazer apenas um game que se destacou nessa época, que foi o Space War. O Space War foi lançado por Steve Rossell. Steve Rossell foi um grande programador, mas eu já expliquei sobre ele em um outro vídeo meu e eu não vou falar sobre ele agora, beleza? Steve Rossell, junto com alguns outros amigos, desenvolveram o Space War com o intuito de ser jogado. Essa era a grande diferença do Space War para o Tennis for Two, que foi o jogo lançado 58, 59, 60, 61, 3 anos antes. Então, o objetivo deles era, de fato, entreter o público. Porém, o jogo não foi comercialmente vendido, porque os computadores daquela época eram do tamanho de uma sala dessa daqui, e não ia dar para ter cada pessoa ter um em sua casa, ou você sair andando com um desse pela rua. Era praticamente impossível. Na década de 70, nós tivemos alguns lançamentos que foram bem legais. Eu vou falar sobre três lançamentos que eu joguei esses games e me saltaram os olhos porque tinha uma interatividade, uma jogabilidade que não é como um game de hoje, mas é muito bacana como a forma que o jogo evolui. O primeiro deles é o Enduro, mas antes de falar do Enduro, eu quero te dizer uma coisa. Em 1972, a Atari lançou o Atari 2600. O Atari 2600 trouxe uma novidade que, para aquele momento, para aquela tecnologia, era muito bacana, que você, com cartuchos, você inseria no console e você tinha vários jogos apenas trocando os cartuchos. Então, três games que se destacaram foram o Enduro, era um jogo de corrida que começava com um pontinho na tela e esse pontinho ia se dividindo conforme você ia se aproximando, formando as linhas laterais da pista. E aí você ia com o seu carrinho pra lá e pra cá, os seus adversários, eles iam aparecendo do nada, assim, eles apareciam no game, e aí você tinha que ir pra lá ou vir pra cá e dar o seu jeito, porque essa era a forma de jogar o Enduro. O que é bacana é que, às vezes a gente tá acostumado com um game que amassa o carro, que destrói a pista, que pega fogo, que explode, mas o Enduro, ele, quando colidia com alguma coisa no cenário, ele colidia com um outro carro, ele apenas desacelerava e aí devagarzinho ele ia acelerando e você ia embora. O Enduro foi um jogo bem bacana que marcou 1972. Outro jogo que marcou a década de 70 foi o River Raid. O River Raid era uma nave
que ficava por cima de um rio, e você tinha que ir para a direita ou para a esquerda, atirando, é claro, dos obstáculos que iam aparecendo na sua frente. E o que era muito bacana é que o combustível do avião ia acabando, e você tinha que abastecer e combater ao mesmo tempo os inimigos que às vezes cruzavam a tela, vinha para cá e vinha para lá, e de repente tinha um inimigo que estava tentando atirar. É um negócio muito louco. River Raid ainda está disponível para ser jogado. E, como eu tava falando, para que você abasteça o avião, você tinha que passar por uns retângulos disponíveis ao longo do cenário, e aí você ia abastecendo e aí atirando ao mesmo tempo, conforme você tava abastecendo. E o que era bacana é que se de repente você tivesse abastecido, era só dar um tiro no posto e ele, pum, não, ele não explodia, ele só desaparecia da tela. Muito legal o River Raid também. E em 79 foi lançado o Space Invaders, que juntamente com os outros estouraram em vendas. E aí a era dourada dos arcades começou então, e veio uma explosão de outros games. Mas agora é hora de entrar na década de 80. Em 1990... A gente já tá em 90? Não. Em 1980 nasceu a estrela que até hoje brilha os olhos de muita gente. O Pac-Man nasceu, mas o Pac-Man, ele nasceu com o objetivo de alcançar o público feminino. Ele foi projetado porque naquela época havia uma entrada muito grande de homens jogando e etc. E aí o público feminino não tinha um game que fosse pensado especificamente para eles. Mas o Pac-Man deu muito certo e alcançou tanto o público feminino quanto o público masculino. Na metade dos anos 80, ali em 1985, houve um pequeno problema. O que aconteceu foi o seguinte: a indústria percebeu essa movimentação de várias pessoas comprando consoles, comprando games, e outras empresas entraram no mercado de jogos eletrônicos e começaram a produzir cartuchos que não eram tão legais assim, com experiência de jogos horríveis. E aí a indústria se saturou e os jogadores então deixaram de jogar. Certo eles, porque a experiência de jogo era péssima. E aí, uma indústria que estava faturando 3 bilhões de dólares em 82, ali em 85 faturou apenas 100 milhões de dólares. Mas aqui cabe uma ressalva: a Sega e a Nintendo, ao invés de se deixar abalar por essa indústria teoricamente fracassada, eles entenderam que havia espaço ainda para lançar novos consoles e novos jogos. A Nintendo veio então com o famigerado dela, NES. NES? Não, é isso aí. A Nintendo veio então com o seu Famicom, o famigerado NES, Sistema de Entretenimento Nintendo, que trouxe um pouco mais de credibilidade para o mercado de jogos eletrônicos. E aqui nesse momento, com o NES, nasceram o Super Mario, The Legend of Zelda e o Final Fantasy. Mas aí, para acabar com a fama de jogos mal produzidos e jogos horríveis em experiência, a Nintendo criou o selo de qualidade Nintendo, que era um tipo de processo que os jogos eram submetidos para então ser publicados através da própria Nintendo. É nesse momento que nascem as empresas Third Party, que são as empresas que produzem jogos para determinados tipos de console. Nessa onda, com a baixa dos consoles e dos arcades, os jogos para computador começaram a se destacar por todo mundo. E aí então, nasceram gigantes da indústria que nós conhecemos hoje, como a EA, Electronic Arts, a Sierra e a Activision e algumas outras empresas. Os computadores tinham como novidade a interface gráfica deles e o mouse, que era só empurrar ele para lá ou trazer ele para cá e clicar no lugar desejado para executar alguma ação. A década seguinte, de 1990 até 1999, obviamente, porque é a década, né? Nós tivemos um escândalo de avanço tecnológico da indústria dos jogos eletrônicos. Nessa década, o Mario, que já vinha sendo um sucesso absoluto, ganhou uma nova versão, o Super Mario World, e a Sega trouxe o competidor direto dele, o Sonic, que emplacou em sucesso de vendas também. Outras produções como Need for Speed, Mortal Kombat, Street Fighter, Warcraft foram lançadas nessa época. E esses lançamentos vieram principalmente com a ideia de você se identificar com o personagem e aí sim desbravar o mundo ou vencer a missão ali que está sendo proposta pro jogo. Particularmente, eu acredito muito que a década de 90
sofreu esse grande avanço tecnológico, é claro, no mundo dos games, por conta do avanço computacional que foi sentido ali na década de 90. Um exemplo disso é que em 1995 a Microsoft lançou o Windows 95 e em 98 a Apple lançou o iMac. E a internet começou a dar passos mais efetivos para se tornar a gigante que ela é hoje. É claro que ela ainda era pequena, não era nada tão explosivo quanto é hoje. Por exemplo, você está no banheiro e está usando a internet. Você está dentro de uma bolha. Você está enfim, você está onde for. Enfim, onde seja que você estiver, você está usando a internet. Mas naquela época, não era bem assim as coisas. Nesse momento, o mundo viu nascer os jogos 3D. A terceira dimensão veio à tona, trazendo uma experiência muito mais realística e uma jogabilidade muito melhor. E aí, na minha pesquisa, o primeiro jogo 3D que eu encontrei em relatos foi o Battlezone. O Battlezone, ele era apenas polígonos e linhas, e aí você ia comandando um tipo um tanque de guerra e ele ia destruindo o cenário. Mas o que é curioso do Battlezone é que, apesar dele ser em 3D e o avanço mais significativo do 3D acontecer na década de 90, ele foi lançado em 1980, muito distante da ascensão tecnológica computacional que foi vista nos anos de 1990. Em 1996, veio o lançamento do Tomb Raider, que foi um jogo que se destacou como um entrante dos jogos 3D, então no mundo de consoles. O Tomb Raider ganhou um prêmio para a personagem Lara Croft como a melhor... Nossa, é tão grande que eu tive que anotar. A melhor aventureira heroína do mundo de videogame, mais bem sucedida. Pá, um título gigantesco esse game ganhou na época. Pra que um título desse? Exatamente. Eu nem sei falar o título direito. Tomb Raider então se tornou uma saga. Do lançamento dele em 1996 até os anos atuais de 2018, o game ganhou versões e aprimoramentos que, é claro, deixaram ele muito melhor. No final da década de 90, ainda é possível nós vermos alguns lançamentos que se destacaram e até hoje, em 2018, nós conseguimos utilizar versões melhoradas e versões que foram revistas desse game.